Olá, querido povo de Deus, agora nós vamos começar a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas, nas suas chagas dolorosas e gloriosas. É o primeiro dia. E no primeiro dia eu te pergunto, qual a intenção que você quer colocar hoje? Que você vai rezar hoje e os 9 dias da novena. Você escreva num papelzinho, coloca diante de você. E quer dividir conosco? Ligue agora, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Partilhe conosco. Filhos queridos, vamos juntos, com muita fé, com muita convicção, para o primeiro dia deste novenário das Santas Chagas de Nosso Senhor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, eu os convido a ver e ouvir esse testemunho que tanto nos edifica. Eu sou Aparecida Rodrigues Motikoski, eu vim de Rondônia e vim morar aqui em Curitiba. 40 anos atrás eu morei aqui em Curitiba, que teve a minha filha. Aí nasceu com problema, ficou no hospital, aí fez a cirurgia, a trastomia, para ela poder respirar, que ela não conseguia respirar mais. Aí ela ficou internada, passou para o hospital do pronto-socorro, passou para o hospital Nossa Senhora das Graças. Ficou lá 1 ano e 4 meses, o médico desenganou ela, não tinha mais cura. Aí eu pedi para Nossa Senhora da Aparecida que curasse minha filha, só aquela que eu tinha. Primeiro o nenê, Nossa Senhora curou. 3 vezes Jesus me deu, Nossa Senhora da Aparecida, Santa Chaga de Jesus, me curou a minha filha. Eu pedi para ela, deu um câncer nela. Eu fiquei morando aqui, estava de mudança. O dia que eu peguei o resultado que ligaram para mim da minha filha, eu fiquei num desespero que eu não sabia se eu pisava no chão ou andava. Ou estava no dia da mudança, eu não sabia. Eu queria estar com a minha filha, não podia estar lá. Eu pedi a Jesus, o Senhor fica com ela, meu Pai, que eu não posso estar lá, mas o Senhor pode. O Senhor me dá esse presente para mim. Deus me deu esse presente de volta para mim. Eu tá aqui, minha filha de Rondônia e Ariquemes, que está aqui. Falei, eu vou levar ela lá na igreja e vou testemunhar a cura da minha filha. Graças a Deus, glória a Deus, no Senhor Jesus. Santa Chaga de Jesus, que tanto pedi para Nossa Senhora de Guadalupe. A minha filha está curada. Todos os exames que ela faz, não dá nada. Graça cansada, graça testemunhada. A devoção das Santas Chagas faz parte da obra Evangelizar é Preciso e é nosso carisma. Por isso, veja este material. Anunciamos o Evangelho. In nomine Patris et Filii.
Espírito Santo. Amém. Praticamos a caridade. Clamamos pela intercessão divina. Vá dizendo para Deus que você quer receber essa força do alto. Vivenciamos a palavra. Experimentar o seu modo de amar e um amor que procede de Deus. E abraçamos a devoção às santas chagas de Jesus e à Nossa Senhora do Carmo, pela intercessão de São Pio de Pietrelcina e a proteção de São José. Cada carisma da obra Evangelizar é uma coluna que sustenta a missão. Na palavra, na oração e no serviço, comunicamos, acolhemos e vivemos a boa nova de Jesus. Só posso dizer obrigado, Deus, por ver um povo com tanta fé. Para amar o próximo, para transformar vidas. Evangelizar é preciso. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu os aguardo amanhã, de novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.